negócio de Usups. Então ela falou, é aqui mesmo, os anjos te guiaram. Então eles têm muito essa religião com os anjos e com os gatos. Eu vou tentar colocar aí na legenda, pra legendar em português pra vocês. Mas é isso aí. Say bye bye. Why say bye bye? We say iki. Iki. It means see you. See you. Hasta luego. Mas como é? Iki? Iki. Iki. Iki, it's see you next time. You know, we don't say goodbye. We say iki. Say iki. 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 Visão, rapaziada, estagiário nômade aqui. Bom, rapaziada.